Oi, gente, tudo bem com vocês? Começando mais um vídeo aqui no canal. E hoje eu estarei fazendo um xaropinho caseiro, porque a Ayla e o Gabriel ontem começou a ficar com essas tosses assim, ó. Tosse seca. Aí eu faço o xarope, de um dia pro outro já resolve muito. Eu gosto muito desse xarope porque é caseiro. Então eu vou mostrar pra vocês o que eu uso, é muito fácil. Façam aí pra vocês, pras crianças, que vale muito a pena. Então bora lá pra receita? Gente, aqui tem um potinho com tampa, 4 beterraba e açúcar. Se você tiver mel, é melhor ainda, mas aqui em casa não tem mel. Acabou. Então bora lá pra receitinha. Gente, agora eu já ralei tudo, ó, agora eu vou colocando dentro do pote. Vou acrescentando açúcar aos poucos. E vou mexendo. Ó, gente, como que já tá com bastante caldo, ó. Esse aqui que é o xarope. Esse aqui é muito bom. Não compro mais xarope pros meninos, só esse aqui agora. Gente, agora eu vou deixar aqui uns 30 minutinhos até a água começar a subir, ó, mas já tá soltando. Aí daqui a pouco eu vou colocar na seringa, vou dar pro Gabriel e pra ela. Gente, o xaropinho tá aqui, tá pronto. Espera 30 minutos, aí você dá pras crianças ou vocês tomam. Isso aqui é muito bom. Dá a seringa pra ela tomar. Remédio. Gostoso, filho. Toma. Para a tosse. Gente, não se esqueça de deixar o like e ativar o sininho para ter notificações e se inscrever no canal. E o vídeo de hoje fica por aqui. Tchau!